Oi pessoal, passando aqui com mais um vídeo incrível com a receita do bolo de cenoura. Vou deixar escrito lá nos comentários fixado para vocês assistirem o vídeo até o final com passo a passo e fazer a receita aí na sua casa. Você que tem faz aquele bolo de cenoura bem duro, aquela precata embatumada, agora acabou o problema. Você vai fazer o bolo de qualidade aí na sua casa, beleza? Me segue, curta o vídeo, assista até o final para vocês não perderem nada. Beijos e até o próximo vídeo.